E mais uma vez vemos como está as chuvas aqui. Ó, chovendo em Pesqueira. Começou a nublar uns 10 minutos mais ou menos. Dia 7 de fevereiro de 2026. Olha só como está a chuva, fortíssima, hein? Olha só. Não dá nem pra gravar muito. Muita chuva do sol. Olha só como está aqui. Dá pra ver a mata pintada, olha só como está a mata. Maravilha, hein? Tá muito quente mesmo. A chuva cada vez mais grossa, cada vez mais forte.